indecifráveis amigos. Preparem-se para a grande viagem. Sois os únicos sobreviventes diante da loucura. Os livros todos cantam em coro a morte térmica do universo. Tendes nuvens de neutrões à volta do cabelo. As cadeiras vão adormecer-vos o traseiro. Sois o retrato do espectador pós-moderno que assiste parado à grande festa das imagens, envolto numa toalha de sinais. As notícias do milênio vão ficar para trás. A nave XPTO levar-vos-á até um novo planeta. Na Terra que deixais, desfralda-se já o anúncio. Planeta aluga-se. Queiram, pois, acomodar-se, prezados sobreviventes. Isolem-se bem das coisas reais que gritam lá fora. Arquivem estas palavras convexas. Abandonem-se ao universo dos sinais. Tentem ser felizes. Até já. Marte, Vênus, Io, Júpiter, Saturno. Onde paira a lenda dos planetas? Nossa semente dispersou-se através das eras de cristal deste universo ilha, para além do tempo que corre em todas as direções. Nascidos da escuridão, perdidos, orbitando, orbitando, viajais com os cometas, não tendes lágrimas. Texto teatral é... Perdido no oceano vazio, era uma viagem sem destino. Marte, Vênus, Io, Júpiter, Saturno, música das esferas, sétimo cosmos na impaciência da história no homem. Io dicevo che la storia nello spettacolo teatrale raccontava una piccola storia con presente, passato e futuro, e cominciava con l'esplosione della Terra, dunque è quello che abbiamo visto. Nell'ipermedia ci sono tutto il lo spettacolo teatrale è la ricerca di un altro pianeta per gli sopravviventi umani e continuare e proseguire nella vita in un altro pianeta. Dunque la storia cominciava con il fine della Terra. Non siamo molto lontani, penso. In tutto caso, l'ipermedia è costituisca, come si dice?